Polícia encontra milhares de capacetes de motociclistas escondidos em telhado de loja no centro de São Paulo. Investigadores apuram se acessórios foram roubados. Operação ocorreu no último sábado, dia 7, em área conhecida como Boca das Motos, por comercializar peças clandestinamente. Polícia encontra milhares de capacetes em telhados de loja clandestina do centro de São Paulo. A polícia de São Paulo apreendeu mais de 3 mil peças de motocicletas durante a operação no centro da capital. Em uma delas foram encontradas 70 capacetes no telhado de uma loja clandestina. A polícia investiga se todos foram roubados. A apreensão ocorreu durante a operação na região de Campos Elíseos, área conhecida como Boca das Motos. No sábado, dia 7, do local é comum as vendas clandestinas de peças irregulares. Loja clandestina de peças de motos do centro de São Paulo. Peças de motos eram vendidas irregularmente em lojas alvo da ação. No entanto, 4 pessoas foram presas por crime contra as relações de consumo, uma vez que o material estava sem o selo de rastreabilidade do Departamento Estadual de Trânsito, DETRAN. Mais de 1.000 itens foram apreendidos pelos policiais. Foto, divulgação, Polícia Civil. Ó.